Lilica e Tigor sempre com muitas novidades, sempre com a coleção impecável e o melhor, sempre com muitas promoções. Hoje está acontecendo aqui o book fotográfico da Lilica e Tigor, que foi a promoção para as clientes aqui da loja, para os filhos, né, para as filhas virem para cá e desfrutarem do book fotográfico. Muitas crianças estão participando, os pais vieram, trouxeram seus filhos, elas estão adorando e agora a gente vai conversar com um pouco das mães e dos filhos para ver o que eles estão achando. E agora a gente vai conversar com a Patrícia, que é mãe da Valentina, que também participou do book fotográfico aqui da Lilica. Patrícia, conta pra gente, você que participa de várias promoções assim junto com a Valentina, o que você achou dessa iniciativa da Lilica do book fotográfico agora dessa promoção? Ai, eu achei muito bacana, achei uma iniciativa bem legal da loja. A gente que é cliente sempre compra aqui na Lilica e sempre participa das promoções, achei bem bacana, minha filha adorou. Ela estava muito ansiosa? Muito, muito. Desde ontem ela só falando, mãe, quero ir na Lilica tirar as fotinhos. Tava muito contente, ela adorou. Valentina, conta pra gente, você queria tirar mais fotos? Sim. O que você achou de ser modelo por um dia? Eu gostei. As mamães, as vovós também estão aqui presentes, babando aqui, né, vovó? E o que você achou dessa iniciativa da loja de proporcionar essa promoção aqui do book fotográfico? Ah, acho uma boa ideia, né? Assim, chama clientela também, a gente fica mais motivada para tirar as fotos, fazer álbum, né? E é um presente, né, para as clientes. É tipo as crianças, verdade. E seus netos ficaram muito ansiosos? Ficaram, não. Olha as poses deles. E a vovó tá aqui babando. Aham. Bom, a mãe aqui, além de ganhar o book, já tá fazendo um book no celular também, né? Ah, com certeza, tem que registrar, né? O que você achou dessa iniciativa da loja, dessa promoção do book? Ah, muito interessante, né? Até pra eles se soltarem mais, né? Muito legal. Um presentão, né, pros clientes? Com certeza. E seu filho ficou muito ansioso? Conta pra gente como é que foi. Oh, ficou ansioso bastante, a tarde toda ele tava falando. Ele tá gostando? Tá gostando, aham. Tá colaborando, pelo menos. Bom, Alexandre, a gente acompanhou durante esse ano várias promoções da Lilica, inclusive da Lilica e Tigor. Inclusive, a loja é conhecida por essas promoções que as clientes, os filhos também adoram, né? Exato, a gente busca criar um relacionamento com esses nossos clientes, né? Por isso a gente traz sempre boas promoções para cá, né? Esse ano a gente trouxe a limusine, agora a gente está fazendo o book, também temos os desfiles, né, que são feitos, né? Então, tudo isso é para criar um bom relacionamento com os clientes. E mais promoções virão com certeza, né? Ah, com certeza. As promoções vão estar sempre aí, fazendo com que o cliente venha na loja e tenha o privilégio de estar participando dessas promoções conosco. Esse foi o dia de modelo aqui da Lilica e do Tigor aqui no Cascavel de Teleshop. Se você gostou, venha pra cá você também. Lilica e Tigor sempre inovando com promoções que as mães e os filhos com certeza adoram. Lembrando, a Lilica está aqui no piso L1 do Cascavel de Teleshop.